Isso era muito evoluído. Imagine só, um homem que tá tentando, aprendendo a se alimentar, manter uma comunicação, um diálogo, um convívio. De repente, ele sente a necessidade de pintar as paredes por onde ele passa. Então, esse é perfeito para um homem primitivo daquela época. É tecnológico e, de repente, ao invés de usar o dedo, usar um pedaço de graveto para poder pintar. Era a tecnologia da época. De repente, do dedo, passando o graveto, já pegou cabelo de animais para fazer um pincel. É tecnológico, a gente vê a evolução da pintura rupestre. Do dedo para o graveto, com um pincel feito com pelo de animais. E a pintura rupestre é uma coisa que está entrando no circuito do turismo. E é muito importante que as pessoas que vêm daqui, que estudam aqui, que cresceram aqui, saibam o que a Chapada tem para oferecer. Uma das coisas é a pintura rupestre, então esse lado artístico, que também tem na arte contemporânea hoje em dia, é importante ser conhecido. E é importante saber do valor patrimonial dela, histórico, que ela tem para a região. Portanto, é importante ser preservada. E Tamanduá, ninguém disse Tamanduá? Um Coati. Mexila. Alguém já viu mexila aqui? Já viu mexila? Mexila? Hã? É o que? É seu apelido, mexila? Certo. Eu vejo mais nesse bicho aí um tamanduá ou alguma coisa que tem uma tromba.
David, vem pra aqui, só pra ver. Pode Gostei muito desde a palestra e foi muito bom ter vindo aqui conhecer um pouco das pinturas, porque é uma coisa que não tem muita divulgação. Então eles terem vindo aqui foi muito bom, porque mostrar um pouco pra gente saber das pessoas que passaram por aqui, que deixou isso gravado nessas pedras, porque é uma forma de mostrar, de registrar as coisas que eles faziam, tipo as coisas que eles caçavam, que eles comiam, os animais. E algumas pinturas que eles deixaram aqui, e é muito importante a gente vir saber sobre, um pouco sobre isso, porque faz parte da gente, né? Faz parte da nossa cultura. Estou muito feliz de estar aqui, agradecer a oportunidade à equipe, o pessoal que está estudando essa área, não conheci o Matão. E tem que vir para perceber a atmosfera emocionante, o registro de hominídeos primitivos, nossos ancestrais aqui. Imagens de peixes, desenhos de várias espécies, de répteis a peixes, mamíferos. E a imagem das mãos das crianças é emocionante. A gente sente uma atmosfera de que tem registro aqui nesse lugar, de fato. Você já tinha visto a pintura rupestre, Denise? Já. Aonde você viu a outra? Onde eu moro. Aonde você mora? Serra Negra. Ah, você é da Serra Negra? Sim. Como são as pinturas de lá? Umas mãos humanas, onça, peixe, uns macacos, lagartixa. Eu que vejo assim, né? Não sei nos olhos dos outros. Ah, e essa foi a primeira vez que você veio no Matão? Foi, no Matão de baixo, sim. Quais foram os bichos que você reconheceu aqui? Peixe, uns macacos, lagartixa. Várias formas de peixe. Qual foi a cor que você mais viu aí? Vermelho e laranja. E você sentiu o que ao ver as pinturas rupestres? É, muita alegria, né, de ver essas pinturas feitas por nossos antepassados. Aqui, para quem não conhece, é o Matão de Baixo, né? O Matão, na verdade, aqui é uma parte do Matão. O Matão continua lá para cima, o Matão de Cima, onde tem a vila. E essa parte aqui, eles chamavam antigamente de Toca dos Caboclos, chamavam Pintura dos Caboclos, que associava as pinturas com as pinturas de índio, pinturas indígenas. Vocês vão perceber nessa, tanto no primeiro painel quanto nesse, pinturas de desenhos antropomorfos. São desenhos de pessoas, dá para perceber por conta dos braços, pernas, cabeça. Também vão encontrar desenhos de zoomorfos, que são desenhos de animais. Fitomorfos, na verdade aqui não tem fitomorfo, mas também tem, é uma categoria, são desenhos de planta. Aqui a gente ainda não identificou, até porque é mais difícil de identificar uma planta, né? Um desenho de uma planta. O que é que eles pintavam, tendo a intenção de representar uma planta. E algumas figuras geométricas. A cor predominante aqui é o vermelho, mas também tem algumas pinturas em cor amarela. E além do vermelho e amarelo, existem também pinturas branca e preta. Não é o caso do Matão. Aqui, tanto de baixo quanto de cima, a gente só vai encontrar pinturas na cor vermelho e amarela. Pelas pinturas rupestres, eu sempre estive interessada em conhecer. Eu também fiquei muito curiosa como é que eles conseguiram pintar tão alto, sendo que o chão é muito baixo e eles pintaram as pinturas muito em cima do teto.
É muito lindo, eu gostei muito de conhecer, tipo, meus antepassados, né, que não deixa de ser, a época muito antiga, mil anos atrás. Realmente eu gostei muito. Eu fico impressionada como o tempo, né, conservou com o tempo as pinturas, né? Uhum. Como é que fica aí? É uma explicação. Deve ter alguns mil anos. E tá super conservado, assim, a cor. Até o que eles usavam pra fazer? Porque o fóssil tem a explicação. É. Mas a pintura... Exato. Dois mil anos... Ter apagado com erosão, com clima, chuva, tudo. Quais foram os animais que você reconheceu aí no desenho? É barata, um tatu, peixe, a paca e só. Qual foi a cor predominante que você viu aí? Vermelho alaranjado. A primeira vez que eu vi uma pintura rupestre de perto, para mim é uma surpresa saber que a Chapada aí tão perto da gente tem essa riqueza cultural tão grande que muita gente não sabe. Eram sociedades ágrafas, então tudo que eles tinham para deixar o seu registro, que passaram por aqui, contar suas histórias, eram através desses desenhos, e que hoje, se estudando, está se dando o... reconhecendo o valor histórico. A felicidade de sair da sala de aula e mostrar para os alunos que o que a gente aprende na sala também é um reflexo da realidade, né? E quanto a essa turma de alunos de Palmeiras, perceber a importância histórica do seu município, né, de ver, conhecer os patrimônios que nós temos, ensinar para eles também como preservar, né, de ter conhecimento de que não pode colocar a mão, de que isso é um patrimônio, de que é de uma data muito antiga, né, isso faz com que eles dão mais valor e também transmitam aos seus amigos e familiares, né. Quero deixar aqui registrado a importância desse momento, não só por estar conhecendo o sítio, mas também por ser filha dessa terra, nascida aqui, trabalhado aqui esse tempo todo, e essa é minha primeira oportunidade. Então, assim, esse projeto de vocês trouxe não só para os alunos da escola um conhecimento do que é a nossa terra, o que a gente pode mostrar em relação aos nossos ancestrais, mas também um conhecimento para a gente que é professor, que está aqui na cidade, nasceu, cresceu e está tendo pela primeira vez a experiência de participar de uma excursão nesse nível. Quero parabenizar a equipe, porque assim, foi uma oportunidade ímpar. Se liga, eu vou dizer, se liga, eu vou falar, vem aqui pro Matão que a cultura vai rolar. Ó, eu vou dizer, é pintura rupestre, tá ligado? Nós, o Olé, que vimos conhecer, aqui é cultural. Venha pra Palmeira, mano, paga o pau, porque a pintura rupestre tá marcando. Nosso parceiro, se liga, ligado. Moleque muito zica, agora vai mandar. Vem aqui pro Matão, a cultura vai rolar. Palmeira é assim, é um clima bom. Venha conhecer os caras que deixou o dom. É cultura assim, agora eu vou mandar pra professora do colégio pra presenciar. Tá gravando, eu sou o JL. Venha para cá e nunca mais esquece.